Essa vida de estudante não é muito certo não. Estou morrendo de sono, de fome, de cansaço. Eu ainda tenho que ir no centro da cidade. Only the worthy will survive. Beleza? Vou fazer que nem no vídeo. Vou seguir até a porra do ponto. Vou seguir até lá. Vai doer. Vou seguir até a porra do ponto. Que nem você vê naquele outro dia ele pegou e deixou na merda. Que bom! Ah. Fica de jegue no cu do elefante. Elefante não tem cu. Fica de jegue no cu do urubu. Urubu não tem cabelo. Fica de jegue no cu do cabelo. O cabelo é viado. Oi, tudo bom? Achei que você já tinha ido embora. Caralho, eu filmei isso! Toca as quatro, filho, toca as quatro. Toca as quatro, pode tocar. Ih, rapaz, você ficou mesmo. Vai ter que ouvir. Sim, também, leve. Fora do meio. Caralho! O cara da moto montaram deu ré em cima dos outros. O meu tênis abriu! Na moral, tô boladão, meu tênis abriu. E tô feliz de puto! Tô feliz de puto! Você não aparece no seu canal, tá bom, menina? Já é, menina? Tá bom, menina. Olha, meninas, eu vim aqui trazer um vídeo pra vocês. Gameplay. Eu e ela. Ai, menina, esse é Dia Gameplay 337, sabe? Nossa, me fugiu, cara. Quanto foi isso? Então tu puxou ela, caralho! Tu tá tirando, porra! Tu quer tirar minha bronca, filha da puta! Tu quer ser sacanagem! Toma no cu! Eu não vou te falar nada, sabe por quê? Sabe por quê? Só vou te falar uma coisa. Maconheiro nem é gente, acabei contigo. Não fumo maconha? Só dá um estraga de bobeira. Vou no batalhão porque não adianta tu fugir. Tá gravado. Eu não sou para esse moleque fazer o que esse Felipe é corno. É difícil essa vida, né? Mas é isso. Caralho, rasguei o tênis, mano. Eu tô muito puto que eu rasguei o tênis, cara. Não creio, mano. Não creio. Não sei nem se você tá me ouvindo. Ah, se foda. E aí, tô vindo aqui no final do vídeo agradecer a força de todo mundo. Queria dizer que tá sendo incrível. Pela primeira vez eu tô recebendo muito apoio. Quero pedir desculpa porque o áudio tá saindo muito estourado. Eu não sei o que tá acontecendo. Se continuar assim eu vou arrumar uma lapela ou então vou gravar com o meu telefone um áudio externo e vou jogar em cima.
Eu quero pedir perguntas pra vocês no meu Twitter ou aqui mesmo nos comentários. Quero agradecer ao Gunter, que divulgou o meu canal no Instagram dele. Quero agradecer a Jade, que divulgou no Facebook. Quero agradecer a todo mundo que deu uma divulgada. Quero agradecer a todo mundo que deu like. E é isso, mano. Eu agradeço muito a vocês por tudo. Sério, tá me ajudando demais. E é isso, cara. O canal vai ter de tudo um pouco. Esses takezinhos foi uma zoeira que eu fiz na escola, indo pro curso, voltando do curso, depois indo pra escola de novo. Foi uma zoeira que eu fiz por aí. E eu agradeço a todos vocês porque isso tá me dando uma puta força e eu tô gostando bastante. E eu tô aprendendo a continuar e não quero parar. Então, vamos lá, mano. Dá aquela joinha, se possível. Compartilhe com os amigos aí. Dá uma construção aí, ó. Construção não, mano. Uma crítica construtiva. Ou então, mano, dá sua opinião do que você acha, do que você tá achando do canal. Comenta aí. E é isso, mano. O que eu puder atender nos comentários, eu vou atender. Vou estar sempre respondendo vocês. E eu agradeço pra caralho vocês. É isso. Muito obrigado, valeu. Tchau.